Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, dessa vez a gente tá começando um vídeo pesado. Hoje eu vou estar falando pra vocês aqui como que meus carros mudaram minha vida, velho, de uma tal forma incrível, velho. Vou estar explicando um pouquinho pra vocês aí. Então, rapaziada, já peço pra vocês ficar no vídeo, mano. Já vamos deixando o seu like. Vamos bater uma meta de 250 likes nesse vídeo aí pra fortalecer, pra gente continuar trazendo mais vídeos assim. Demorou? Então eu conto com vocês, conto com o like de vocês. Se você não for inscrito, estiver passando pela primeira vez no canal, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho, compartilha. Que tem vídeo sempre aí no canal. Demorou? Então é isso aí, rapaziada, tamo aqui começando aqui, ó. Pra quem não sabe aqui, eu tô dentro do meu Polo Sedã 2008.6, completaço, mano, carro monstro demais. E eu também tenho o Voyage 85, 1.6 AP, carrinho top demais também. E como que esses dois carros mudaram minha vida, né, velho? Eu vou estar explicando um pouquinho pra vocês. Pra quem não sabe aí, eu tenho um Voyage 85. Vai fazer... Tá na família já faz 17 anos, 17 anos na família. E o carro mudou minha vida totalmente. O Voyage, eu comecei no canal, né? Pra quem nunca viu os vídeos do começo, assim, quando eu tava com Voyage. Lá só tinha um Voyage pra gravar vídeo. Vai lá nos vídeos antigos aí, mano, que tem muito vídeo com Voyage quadrado. E o Voyage quadrado mudou minha vida de tal maneira incrível, velho. Ele me ajudou demais no canal. Ele foi um carro, assim, que trouxe bastante conteúdo pro meu canal. E pra quem não sabe, aí o canal no YouTube é uma chave do sucesso, né, velho? É igual aquela música da Hungria, é... Mente rica faz milhão, né, velho? Então o YouTube é assim, mano. Se você tem a mente rica, você tem ideias, você tem projetos de vídeos, assim, que chame a atenção, velho, cai pro YouTube, que é uma plataforma que vai te ajudar bastante. E muitos não entendem porque eu falo assim: ah, o carro me ajudou demais no canal. É, muitos vão se perguntar, mas ajudou de qual forma, velho? Tipo, me ajudou, velho, trazendo os conteúdos. Mano, se eu não tivesse canal no YouTube, eu ia ser uma pessoa qualquer, mano. Um cara que não tem aquela visão de pôr uma roda no carro, de estar modificando o carro, de fazer os projetos, porque não teria graça, né, se ninguém visse. Então me ajudou bastante nisso, a trazer os projetos, a trazer as mudanças do meu carro, ajudou a trazer os diferenciamentos dos carros que eu vejo dia a dia na rua, os projetinhos, equipamentos, peça, acessórios. Então, através disso, mano, através do YouTube, eu consegui realizar tudo isso aí, conseguiu abrir mais minha mente ampla, deixar minha mente mais ampla pra mim estar correndo atrás, pra trazer o diferenciamento nos meus carros, né, velho? E é uma coisa que eu gosto bastante, como vocês devem ter percebido nos vídeos, que eu gosto bastante de estar mudando o carro, gosto bastante de estar mexendo sempre no carro ali. É, comprei o Polo 2008, carro novo, o carro tava originalzão. Eu já mexi nele, falava pro meu pai: pai, um dia que eu comprar um carro mais novo, eu vou mexer, vou mudar. Meu pai desacreditava, falava assim: não, você não vai mudar não, né? Pessoa que eu não ia fazer os projetinhos que eu tava em mente. E eu fui e fiz, velho. Sempre mexendo aí no carro. Olha, estilão rebaixado. O cara é doidão, o carro tá baixo pra caramba e o cara acelera daquele jeito, cê é louco. E as mudanças foi necessária pro meu crescimento. Hoje em dia eu posso pegar um carro zero, velho, eu vou estar mexendo nele, não tem jeito. É o que eu gosto. E é desse jeito, velho, que eu vou fazer, desse jeito que eu tô indo, desse jeito que eu tô gravando os vídeos. E depois que eu modifiquei o Voyage bastante, passou por vários projetos, passou por várias coisas, comprei o Polo e comecei a mexer, velho. Começou a trazer mais conteúdos diferentes pra nós. Começou a trazer projetos diferentes no carro, porque é totalmente diferente do Voyage quadrado Polo, né? Em questão de conforto, em questão de painel, em questão de acessórios, a questão de direção, de ar, de porta, de vidro elétrico, tudo, mano, tudo. Eu acho que o Voyage é um carro mais pra você curtir, pra você acelerar, pra você fazer os negócios ali da hora, mano, tá ligado? Pra deixar ele bem estilão top mesmo, estilão daqueles carros de arrancada. E o Polo era mais pra luxo, né, velho? Porque o carro tem muito luxo, mano. O Polo 2008 aqui me surpreendeu, tá me surpreendendo dia após dia. É um carro top, é um carro que eu curto pra caramba.
Então eu não tenho o que reclamar desse carro aqui, velho. Só tenho a agradecer. E financeiramente, acho que muitos estão se perguntando, mas e financeiramente, velho, o carro te ajudou em alguma forma? Me ajudou sim, velho. Em questão dos conteúdos que eu tô sempre fazendo pro YouTube aí, mudando o carro, fazendo as mudanças, tá gerando bastante visualização, tá gerando bastante. Tô conseguindo bastante público através dos vídeos, bastante inscrito, bastante like, bastante compartilhamentos. E me ajudou também, tá me ajudando também financeiramente, velho. Falar pra vocês que não tá assim, velho. Eu tô conseguindo minhas coisas através do canal no YouTube, que tá me ajudando, me fortalecendo a cada peça aqui no carro, velho. E os projetinhos. Os projetinhos é o que me faz bem, é o que me faz feliz, velho. É o que eu curto, então não tem jeito, eu vou tá mudando mesmo. Muitos vão falar que eu sou louco, que eu não sei o quê, que não sei o quê. Mas se eu fosse pelo ouvido de muitos aí que falam as coisas, velho, eu não teria o Polo, eu não teria o Voyage. Porque o tanto de gente que me criticou no começo, depois que você conquistar as suas coisas, aí o pessoal que te criticou vai vir falar, vai, tipo assim, falar para as outras pessoas orgulhosamente como conheceu você e como conheceu sua trajetória de vida, né, mano? Mas no dia lá que você tava na pior lá, o cara te criticou, né, velho? Então você não pode levar isso aí pra vida, leva como motivação maior. Você vai ter sucesso na vida, velho. Mas o YouTube também me abriu muito minha mente. Eu comecei a perceber que tudo era possível. Se você acreditar, corre atrás. Porque eu assisto minhas trajetórias de vídeo desde lá do começo até agora. Eu vejo como minha vida ampliou muito, cresci bastante. Como, olha aquele carro ali azul, que louco. Curti, hein? Top, velho. O YouTube me mostrou que eu também consigo, mano, realizar. Eu vi antes os youtubers lá com 10 mil inscritos, 7 mil inscritos, eu falava, nossa, os caras é zica, hein, velho. Pra conseguir aquilo ali, eu acho que eu nunca vou conseguir, mano. E olha onde a gente chegou. Então eu comecei a perceber que tudo é possível se você acreditar e correr atrás, você ter foco. Então essa é a história aí, mano. O carro mudou minha vida sim. E através desse vídeo aqui pode mudar a sua vida também. Você que tem uma mente aí bastante ampla, sabe fazer alguma coisa e não tem foco, porque ninguém vê, ninguém tá olhando aquelas coisas que você tá fazendo, aquela arte, aquele talento que você tem. Mano, abre o canal no YouTube que você vai se surpreender, vai ter muitos inscritos, vai ter muitas pessoas que gostam do mesmo, do estilo ali que você tá fazendo os vídeos. E vai te apoiar ali, vai tá pra cima assim como todos me apoiam aí que me assiste. É sem palavras. Então é isso aí, rapaziada. Deixa muito like, tamo junto, é nóis e fui, obrigado por tudo. Tá vindo mais vídeos aí, tô na correria de trampo, então, velho, fica meio complicado tá postando vídeo aí, mas a gente tá correndo atrás todo dia aí pra fazer os vídeos, demorou? Então a única coisa aí que vocês podem me ajudar assistindo os vídeos, deixando os likes, compartilhando. Tamo junto, tamo rumo a 10 mil inscritos, tamo perto, graças a Deus, obrigado por tudo, tamo junto, é nóis, fui, man!